Que está lá, subscreve, não há nem botão notificação, até não é o informação Obrigada. Equipa Parlamento Nacional lidera husi -se Adjunto Secretário-Geral do Parlamento Nacional, João Rui Amaral. Equipe husi RUSI Terras na propriedade inclui a autoridade local e a SUCO CAICOLI e a Quintané. Identifica ONA FATIM do futuro edifício do Parlamento Nacional e a Aldeia 01. Tuir plano identificação propriedade do futuro Parlamento Nacional ne, foi o hahu osi eis edificio ouvizio to iha ministero solidarário ne estrada direção Colmera ba edificio editalinha. Relacionado a identificação ne, GEMEN tenta a to confirma o adjunto secretário geral Parlamento Nacional, João Rui, me be a parte la coi fo comentário razão la iha competência a to Antes de identificar ona Fátima e a Tassitolo, Barupité, Nohera, a Torreira edifício do Parlamento Nacional, mas se ela consegue a mudança política e o governo, não há é certeza para a é. Mas não é, plano, é que edifício, não há é? o plano Parlamento Nacional prevê ona osan to e o Orçamento do Estado, que é Rua, Fátima Pereira, ele é o Gaio G.M.